Baobá para acompanhar o último jantar dos aniversariantes do trimestre oferecido pela Unimed Santa Bárbara do Oeste Americana em Nova Odessa. Even today, I want to be part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray. Bem, hoje essa pessoa que está aqui ao meu lado, o Dr. Guilherme, está por dois motivos. Primeiro, porque ele é diretor financeiro da Unimed. Segundo, porque também é aniversariante, comemorou aniversário em outubro e hoje tem a sua festa aqui com os amigos médicos. Dr. Guilherme, por que, que vocês, você faz parte da diretoria, por que, que vocês resolveram resgatar esse evento? Uma simples razão, é a ideia de se criar uma família dentro da Unimed, escapando um pouco do tecnicismo da nossa área e resgatando o valor fundamental, que é o valor da relação humana, tanto entre nós quanto com o nosso paciente. Por isso que a nossa mandala é prazer em cuidar, tanto do beneficiário quanto do meu colega e sócio, que é o médico. Aproveitando que eu estou conversando com você, que balanço que você, como diretor financeiro da Unimed, faz de 2014? 2014 anteviu o ano de 2015. Do ponto de vista financeiro, é uma empresa hoje saudável, uma empresa que está investindo em tecnologia, uma empresa que está tentando se inserir na sociedade de maneira assertiva, mas é óbvio que a gente parte da chamada insatisfação criativa. Nós nunca vamos estar satisfeitos. Que bom, né? Existe um ditado que se fala: o que fiz foi pouco, não muito, quase nada. Nós faremos coisa melhor. Top of the list, king of the hill, a number one. Eu tenho o grande prazer de conversar com o Dr. Paulo Renato, que é aniversariante do dia 26 de dezembro e hoje está fazendo parte dessa festa aqui no Baobá. Dr. Paulo, foi um resgate que o pessoal da diretoria atual fez nesse evento que acontecia antigamente e que retornou o ano passado, esse segundo ano. O que você achou dessa iniciativa? Excelente. Essa iniciativa é uma maneira de você congregar todos aqueles amigos e colegas que, às vezes, por questões de obrigação, trabalho, correria do dia a dia, você não consegue encontrar a todos. E é o momento de você poder desfrutar de um lugar agradável, um bate-papo, renovar a energia para começar aí um novo ano com mais disposição. Doutor, agora uma brincadeira, brincadeiras à parte, né? Você é da última leva aí desse evento, né? Dezembro, a última vez que acontece no ano jantar. A gente pode dizer que esse jantar de dezembro é o melhor do ano inteiro? Com toda certeza, né? Porque além de ser um momento de muita festa, já teve a oportunidade de aprimorar ao longo do ano, né? De Santa Bárbara do Oeste nesse jantar, o Dr. Vicente, que também faz parte da diretoria da Unimed. Doutor, eu me lembro que a primeira vez que eu vim, o jantar tinha bastante gente, mas não estava repleto. Hoje eu noto que a gente aqui está aqui arrumando algumas mesas para as pessoas poderem se acomodar. A adesão foi muito forte. O associado, o cooperado, aliás, da Unimed, realmente gostou da iniciativa, né? Ah, que bom. É, a festa é para isso mesmo. Então, isso é uma sensação de que está funcionando, mas a gente não está contente. A ideia é que venha todo mundo. Tá certo. E pro ano que vem a gente pode
pode já pensar que vão acontecer outros jantares desse nível? Ah, com certeza. Isso aí já está na nossa pauta. Então tá certo. Olha aí, gente. Promessa de diretor. Doutor Vicente, muito obrigada. Aproveite a noite. É um grande prazer para nós, da Rede Todo Dia de Comunicação, poder registrar esse momento de você. O prazer é nosso. Muito obrigado. Life is a beautiful thing, as long as I hold a string. I'd be a silly so-and-so. A esse casal eu faço questão de agradecer muito a oportunidade que eles me ofereceram ao longo desses quase 2 anos de fazer a cobertura desse evento tão bacana, tão diferente, momento de confraternização íntimo entre eles médico, e eles permitiram que o programa Máxima e a Coluna Máxima registrasse. Então, doutor Gustavo, Silvia, realmente eu agradeço muito essa oportunidade que vocês nos ofereceram, viu? Olha, Gismara, antes de mais nada, eu, em nome da Unimed, em nome do Dr. Hermes, gostaria de agradecer todo o seu empenho, né? Toda a sua cobertura. Você foi muito importante para nós, porque esse evento, que era um evento, vamos dizer assim, desacreditado, né? Já estava caído na mesmice, a gente conseguiu resgatar. E o nosso interesse é trazer o cooperado para dentro da cooperativa. Isso você percebeu que realmente, né, aconteceu, né? Hoje aqui, você olhar aí para baixo, né, quantos cooperados, praticamente quase todos os aniversariantes presentes aqui, interagindo de uma maneira muito legal, sabe, muito intensa. Isso me deixa muito feliz. Doutor, e hoje aqui o assunto é medicina. O que vocês conversam entre vocês, né? Matando a nossa curiosidade aqui. É sobre assuntos médicos ou também acontecem aí outros assuntos numa noite como essa? Não, isso eu acho que é o mais importante, é o essencial. Ninguém está falando de medicina aqui. Está todo mundo interagindo, trocando experiências, falando das coisas, das viagens, dos projetos. Ninguém quer saber de medicina. Isso que é importante. Não que a medicina não seja, né, realmente o essencial em nossas vidas, né? Mas eu acho que esse momento de descontração é muito importante. Silvia, a gente pode falar já numa edição 2015, nesse mesmo formato, pretendem mudar alguma coisa? Como que está aí o pensamento no momento? Não, para 2015 vai ter uma modificação, o evento vai ser reformatado, mas vai ser uma surpresa, tá bom? Tá certo, aproveito a oportunidade também para mandar um grande abraço para o presidente da Unimed, Dr. Emerson, que infelizmente hoje não pôde estar aqui, mas está conosco aqui no coração, com certeza. E agora a gente vai fazer o seguinte, nesse evento, este ano, teve sempre uma atração que agradou muitíssimos cooperados, que foi Rádio Comida, uma banda de Piracicaba que é muito bacana, vamos ver. Eu gostaria de apresentar, para brilhantar a nossa festa, o grupo de Piracicaba chamado Rádio Comida. Este jantar de confraternização, a gente se divertiu muito essa noite. No próximo bloco tem muito mais pra vocês.